Oi gente, e aí como vocês estão? Tranquilos? Bora pra mais react no canal. E dessa vez eu tô testando um novo layout aqui de câmera. Eu vou gravar a minha introdução e a finalização no vídeo nessa câmera na lateral. E o react eu vou gravar na câmera frontal. Eu espero que vocês gostem. Eu percebi que a iluminação da janela atrapalha um pouco às vezes, pelo fato da introdução ficar tão próxima. Então vou fazer a introdução e a finalização nessa câmera. E o react eu vou fazer na câmera frontal, porque querendo ou não, a minha reação frontalmente fica melhor para vocês visualizarem e espero que vocês gostem, beleza? E dessa vez a gente vai estar conferindo o nosso querido Cronosfera, personagens de One Piece que vão morrer. Iririri. Ó, personagens que eu acho que vão morrer, com certeza tem que morrer uns dois dos Mugiwaras. Eu acho que Chopper e o Usopp, ou às vezes até o próprio Sanji. Eu acho que o Law morre. Eu acho que pode ser que o Kid também morre. Shanks também eu acho que morre. São os personagens que acredito eu que vai morrer. Tem mais alguns, mas que eu lembrei de cabeça é esses. Coloca aqui os que você acha que vai morrer antes de ver o react que eu tô vendo. Eu tô vendo você vendo o vídeo e depois comentando aqui, beleza? Então, bora conferir. Lembrando que se você já é inscrito neste lindo canal, deixa o like aqui no vídeo, ajuda muito na divulgação. E se você não é inscrito, seja muito bem-vindo, ative as notificações e receba vídeo todos os dias, beleza? Então, go! Preparado então, gente? Então, bora conferir. Personagens de One Piece que vão morrer. Um, dois, três e... Sabe, estão acontecendo coisas por aí e ninguém quer te falar. Ninguém quer te falar. Então, eu vou ser a pessoa a trazer notícias pra vocês. E aí, pessoal? Ai, ai, ai. Eu sou o Guto Barbosa e sejam bem-vindos a mais um vídeo da Cronosfera. Mais um vídeo aqui sobre One Piece pra gente falar... One Piece, olha. Personagens que vão morrer até o final de One Piece. Pois é. Será? Por mais absurdo que isso pareça... Depois da vinheta a gente conversa. Alguns eu acho que é natural, velho. Tem que morrer pra ter um impacto maior, tanto no enredo e tal, pra realmente você sentir o impacto da morte. Então, o ano é 2021. Vai morrer. E a letra que representa esse ano é o T. Um T de profissional em T, basicamente. Como o Jorge. Jorge, tá sem sua roupa. Cadê sua roupa de profissional em T, velho? Você falou que você gosta daquela sua roupa preferida pra botar aqui pra se sentir mais sério. E é claro que estamos começando mais um Momento Alura. Pronto, agora tá sim um homem classudo. Ó, agora tá chique. Ele gosta de roupas pra poder trabalhar, porque ele se sente, né, como se ele estivesse dentro dos filmes, não sei o quê. É coisa da cabeça dele. E lindo, né? Um profissional em T, você me pergunta, vamos seguir pra um exemplo. Por exemplo, está aqui o Jorge, certo? Jorge é um desenvolvedor. Ele se matriculou na Lura e consegue aprender as linguagens e plataformas... Mano, pra quem curte, é muito interessante, velho. Complexo, certo? Pra quem curte, né? Mas isso não é o suficiente, porque você precisa ser um especialista na sua área e atingir áreas vizinhas. Porque estando ainda na Lura, o Jorge começou a estudar mobile, começou a estudar front-end, começou a estudar ciência de dados. E aí, meu amigo... Ó... Surgiu o cara mais brabo do mercado, que é especialista na sua área e tem conhecimento do que está em volta para ser ainda mais capacitado. Brabo. Você também consegue isso, você consegue melhorar o seu currículo aproveitando e estudando, certo? Estamos com o código de desconto da Cronosfera para se matricular na Lura. Que da hora. Apenas uma matrícula. A Lura, patrocina nós! Cursos que você também se torna um profissional em T. Chique. Agora tira a roupa, Jorge. Vamos voltar pro vídeo. Vamos voltar pro vídeo. Vai, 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 ligeiro. Cara, é o seguinte, quando eu falo sobre morte em One Piece, falam que eu sou louco. Falam que não, você... Vamos ver, vamos ver. One Piece, as pessoas vão morrer. Não, você acha, não. Só vai morrer pra cacete. Né? Só, né? Caso você não tenha assistido One Piece por alguma razão, pelo amor de Deus, vai assistir o anime, né? Que isso aqui é só questão de spoiler. Só morreu aqueles personagens lá, que... O Ace, né? Barba Branca. Não, vai ter muito mais, velho. Você acha, vai morrer esse tanto de gente, vai. Vai. Aqui, sendo cravado na história do mundo esse dia, o dia que Guto falou... que tais personagens morreriam em One Piece. Vocês vão lembrar... Quero ver. Quando chegar esse capítulo, quando chegar esses acontecimentos e esses caras baterem a caçuleta, forem pro outro mundo. Né? Olha só, não é que o Guto tava certo? Ai, ai, ai. É. Cara, começando ali... Vamos ver. Aqui, deixa eu ver por que a gente começa. Vamos começar pela Marinha.
pela Marinha. Dois personagens garantidos que morrerão. Não tem a mínima, Akainu. Da mínima dúvida. Vamos ver. O primeiro deles, Akainu. Akainu é o tipo de personagem que precisa morrer, porque pra resolução final de One Piece, né, que... Nossa, ele é brabo, mano. Um mundo novo, que as coisas vão se arrumar mais ou menos, o que elas vão se encaminhar pra serem consertadas futuramente, com Kobe, líder do mundo, não sei o que, Vivi, os reinos, papapá. E aí temos uma figura que é intrinsecamente relacionada ao mundo antigo. O Akainu representa a era antiga dos piratas. Ele representa a caça aos piratas indiscriminadamente, ele representa a sujeira da marinha, ele representa tudo. Porque ele tá ali, cabeça dura, faz o que for preciso pra poder matar um pirata, pra fazer não sei o que, não sei o que. Meu, mata todo mundo, aliado, inimigo, foda-se. Não é nem pelo fato de ele ter matado o Ace. Isso aqui a gente até deixa pra trás. Porque ele precisa morrer porque ele não é um pirata do novo mundo. Não é um pirata que vai acompanhar as novas gerações que vão ser melhores, não. Ele tem que ser enterrado. Tem que ser enterrado. Sono senaka o teki ni misete negedasu yona yatsu wa. A voz dele é da hora, mano. Soitsu wa tada no lixo. Junto com ele, Monk de Garp, sabia. Garp não sobrevive de sabia. Até porque ele tá velho. Pra desgraça, ele pode simplesmente morrer aí, ter um, né, um ataque aí, morrer de idade mesmo. Antes pode de ser. Chegar nesse período. Uzageta jijida. Ogan! Garp Chiejou wa kore demo. Não, eu acho que ele morre em batalha. Mas o Garp, por mais que ele seja mais bonzinho, por mais que ele não quis receber ordem direta dos Tenryubitos, por isso não virou almirante, toda aquela coisa, o cara é vagabundo. E vagabundo não tem espaço no mundo, não. A não ser que seja vagabundo novo que vai se endireitar. O Garp não combinado com bandido, o Garp corrupto, o Garp não protegeu a família, um monte de coisa. A vez que ele não protegeu a família, ele não conseguiu salvar o Ace, ou ele não quis salvar o Ace antes de ter, né, antes de ter o palco, etc. Ele vai fazer agora. Ele vai fazer pra salvar ou o Ruffy ou o Kobe. É, eu também acho. Tô dizendo tudo aqui com detalhe. Ele vai fazer pra salvar ou o Ruffy ou o Kobe e ele vai se sacrificar. Não sei se vai ser a Marinha que vai matar ele. Esses dois eu voto. Mas não tenho tanto. Eu acho que a Kainu mata ele, eu acho. E ele vai se sacrificar pra salvar uma pessoa que ele gosta muito, certo? Ou até que ele não gosta tanto, mas ele vai se sacrificar pra deixar ali pra nova geração, a nova geração viva, e ele vai ficar pra trás. Mortinho da Silva. Olha, é o seguinte, ontem saiu na Cronosfera Cinema um vídeo sobre análise do trailer de Godzilla vs Kong. Nossa, faz um tempinho isso aí já, a gente já saiu o filme. Um efeito maravilhoso, a gente comentou sobre isso, a gente viu cena por cena das coisas importantes do trailer. Da hora. Já descobri tudo o que vai acontecer em Godzilla também. Não só em One Piece, sei todo mundo que vai morrer aqui, mas sei tudo o que vai acontecer no outro filme também. Então passa no vídeo que tá aqui em cima no cardzinho depois de assistir esse aqui, certo? E quando a gente tá falando de vilão, um outro cara que vai morrer também é o Teach, né? É a Barba Negra. Meio que... Assim, eu não tenho 100%, eu tenho uns 90% de certeza só que ele vai morrer. Barba Negra. Porque... Ele tem que morrer, mano. Não sabe tanto sobre Barba Negra. Mas a morte que o Barba Negra vai ter, pode anotar aí, vai ser provocada por ele mesmo. É, eu também acho. Vai ser um negócio dele absorver muito poder, dele levar o corpo dele à exaustão, dele querer... E simplesmente isso destruiu o corpo dele. E, tipo, ser tarde demais pra poder voltar atrás. Pior, ia ficar da hora, mano. Ou não, né, pessoal? Poderia odiar ele morrer pra ele mesmo, vamos dizer assim. É, a gente não sabe ainda qual é a composição do corpo dele, se ele é três pessoas dentro do corpo dele, se ele comeu a fruta do cérebro, o que que ele fez, a gente não sabe. Mas ele fez cirurgia bariátrica. Ele vai ser a sua ruína, não a sua, a ruína dele, no caso. Black Hole. Black Hole. Isso vai ser o que vai desastrar o Barba Negra no final das contas. E ele vai ficar mal acabado. Pode, sabe, estourar assim a pele dele. Sair luz de dentro, ficar tudo zoado. Tudo, nossa. Pode ser. Mal acabado, tudo desgraçado. E aí ele morre. Até porque também ele não se encaixa com o resto. Talvez ele não se encaixe, a gente não sabe tanto assim da pessoa dele. Mas eu acho que ele não se encaixa nesse novo mundo aí. Então já, mais com mais é mais. Faz sentido.
Ou... Ah, não. Acho que não seria da hora recuperar esse personagem. Fazer ele do e bem. Ainda na parte de vilões, temos quem que vai morrer? Shanks. Vilão? E já é uma frase extremamente ousada que estou colocando aqui o Shanks como, obviamente, vilão, que ele é fato inegável. Não tem... O pessoal vai começar a achar que eu tô zoando aqui nesse vídeo por conta desse negócio. Mas não. Vilão? Inegável. Shanks vai lá, Shanks tava, né, mancomunado com os Gorosei. Isso é verdade, lá, mano. CP8, alguma CP7, coisa tá estranha, velho. Mancomunado com a Marinha, mancomunado com o governo mundial, tinha algum plano mirabolante pra fazer tal coisa. Ele vai trair o Ruffy, vai dar uma espadada no Ruffy, que o Ruffy não vai estar esperando. Não sei se vai acontecer coisa ruim com o Ruffy nesse momento. Será, velho? Depois, no final das contas, ele vai vir e se sacrificar para proteger o Ruffy. Anota todo, aqui, ó, tudo que vai acontecer. Ele vai chegar, Ruffy, não sei o quê, o Ruffy vai entregar o chapéu pra ele, ele enfia a espada na barriga do Ruffy. Essa cena eu vi, mano, eu fiquei em choque nessa cena, velho. E aí o Ruffy vai estar, tipo, com o chapéu assim, o sorriso, e aí vai ter um take na cara dele, só o som da espada. E aí o sorriso dele vai diminuir, ele vai ficar com a cara de surpresa olhando pro Shanks enquanto ele olha pra baixo e o sangue... Nossa! Eu consigo ver essa cena, consigo ver. Ia ser foda, ia ser foda. Ele vai lutar contra o Supernova, vai lutar contra mais algumas pessoas, vai lutar contra o Mugiwara, vai fazer não sei o quê, não sei o quê. E aí no final, ele revela que ele tava traindo os traidores, certo? Ele tava fingindo que tava traindo, tava fingindo que tava sendo gente ruim. Nossa! Embora ele foi gente ruim ali em alguns períodos. E aí ele sacrifica pra salvar o Ruffy, ou alguma coisa bem semelhante a isso. Ia ser da hora. E aí ele morre. E na hora que ele vai morrer, ele vai pegar o chapéu dele, que tá ali de volta na cabeça dele, porque ele pegou, né, na hora que o Ruffy... Né? Aí ele vai devolver pro Ruffy e falar, isso aqui agora é seu. E aí ele morre. Nossa. E aí o Ruffy vira definitivamente o dono do chapéu. Luffy. E pra encerrar a onda de vilões, vai ter mais vilões que vão morrer, mas esses aqui eu tô cantando aqui como que eles vão morrer. Sim, os principais. A gente tem o Crocodile. Crocodile vai morrer. Será? Garantido. E mais incrível ainda, essa aqui eu acho que é a morte que eu mais gosto, todos que estão aqui. Crocodile vai morrer protegendo a Vivi. Caralho, pensou, mano? Bota isso! Será? Pra pensar como isso é grandioso, como isso é da hora pra dentro do universo de One Piece. Ele causou a ruína de Alabasta, quase quis acabar com o país inteiro, tava lá pelas trevas, acabou com a água de tudo, ferrou a vida da Vivi, ferrou a vida dos Neferutari, ferrou a vida de todo mundo. O povo de Alabasta, fomentou a guerra civil, cacete a quatro. Filho da puta, né? Ele vai pegar. Ele já deve estar um tanto mudado. Já tá lá, já participou de não sei o que, junto com, né, em Marineford. Da hora, acho que tá lá esse personagem, mano. É um tipo de personagem, um tipo de vilão que teve seus acontecimentos ruins, mas aí ele vai, né, vai fazendo valer alguma coisa. Crocodile! Sobres! Sobres! Careca, o que do te? E aí vai ter um momento foda ali, um momento que alguém vai atacar a Vivi muito forte, ou que ele vai comprar uma briga de alguém. Mano, pior que ia ser da hora, ia ser da hora. Vai morrendo, matando essa pessoa que era inimigo da Vivi. Matando ou só conseguindo proteger ela de alguma forma, e ele morre. O cara vai saber usar um haki muito foda, que a Vivi não tá, que ninguém tá preparado, o Crocodile vai lá só sucumbir, triste, vai cair o cigarrinho da boca. E a última pessoa que vai... A última não. Talvez a penúltima pessoa que vai ter contato com ele vai ser a Vivi, olhando. E não sei se ele vai pedir desculpas, mas ele pode até... Eu acho que não. Eu acho que não. A desculpa estará pedida com o olhar dele. Olha isso. Olha. Aí ia ser foda. Só no olhar. Tá mastigado. Se o Oda quiser ver esse vídeo, ele sabe fazer. Ele vai... Perfeito. Perfeito. Crocodile-san. Por que você está aqui?
Ia ser da hora. Tripulação. Ai! Luffy, e aí, né? Ai. Não, Guta, é impossível alguém da tripulação. Vai morrer. Não é. O Soap e Chopper. Qual é o objetivo de todos eles, certo? E o que e talvez o Sanji. Morte deles implicaria. Por exemplo, um personagem garantido que não morre. Nami. A Nami nunca vai morrer, nem o Chopper. O Chopper precisa continuar vivo, ele precisa fazer uma instituição de saúde, ele precisa fazer o SUS pro mundo do One Piece, fazer um negócio lá pra curar todo mundo, pra não sei o quê. A Nami precisa construir o mapa mundi, continuar explorando, continuar fazendo detalhes, ajudar em rotas comerciais, ajudar em não sei o que lá outro. Mas e o Zoro? Ai! O personagem do Zoro tem dois objetivos. Primeiro, tornar o Luffy, né, o rei dos piratas. Segundo, se tornar o maior espadachim do mundo. Esses objetivos podem se encontrar. Mas, Mikawari no... Kono ore no inochi hitotsu de... A voz, velho. Ele pode ter que se sacrificar pra se tornar o maior espadachim do mundo, ao mesmo tempo em que, com isso, o Luffy sobreviveria pra se tornar o rei dos piratas. Sonna yashin ga ari nagara, kono otoku ni kawatte, omae wa shineru to iu no ka? Sou suru hoka, ima ichimi o sukuu tedate ga. Nossa, a voz do Zoro é muito foda! Senchou hitori mamurene de temei no yashin mo ne daro. Ou não sobreviveria apenas, mas seria, né, ele tiraria um dos empecilhos no caminho do Luffy pra que ele se torne o rei dos piratas. E o Zoro é o tipo de personagem que você olha. Você sabe que ele não sentiria remorso se ele morresse? Taiste nano aru kubito wa iene ga. Yagate sekai ichi no kengou ni naru otoku no kubito omoeba. Totte fusoku wa nei hazu da. Não é uma coisa, tipo, depois de alcançar o objetivo dele, na hora que ele estiver lutando, sei lá, acho que o Mihawk fica pra trás. Sei nem se ele vai lutar contra o Mihawk. Mas será? Se contra o Mihawk, depois for lutar contra alguém que pode ser melhor do que o Mihawk. Shanks. Nessa luta, eu vejo ele morrendo que nem ele ia morrer no começo do anime, com um sorrisão no rosto. Peito aberto, olhando pro Luffy. Teve toda essa analogia. Primeira vez lá, pá, não sei o que lá. Aí ele olhou pro Luffy chorando e falando, tá tudo bem, rei dos piratas, não sei o que. Agora vai ser essa mesma cena. Às vezes não necessariamente igual, porque ele pode ter finalizado o inimigo dele. Ele vai estar caído no chão, peito aberto, tudo regaçado. E ao invés de estar chorando, ele vai estar sorrindo. Falando, Luffy, vai lá e se torne o rei dos piratas. Ou olha o Luffy. Ia ser foda também, eu confesso. Fala, Luffy, vai lá, rei dos piratas. Sorrindo. Ai, se kate. Taikengou ni naru hi made. Kettei ni o. Foda! O take que o Oda usou da câmera de cima, com ele com a espada pra cima, vai ser o que vai ter aqui na morte do Zoro. Vai ser esse aqui, meu amigo. Isso aqui é da hora demais. Como é que dá, mesmo? Animo. Não aconteceu nada, caralho. Esse é o verdadeiro mão da porra. Mas como não é só personagem ruim que vai morrer, não é só vagabundo, a gente tem ali alguma certa quantidade de pessoas, né? Soap! Perdido nisso aqui, porque o pessoal fala, não, Guto... Frank! Vamos lá, Trafalgar de LOL. LOL. Vai morrer. Vai morrer, certeza. Você olha assim, desde o começo, ele é um personagem que você olha e fala, tá, tem prazo de validade. Vai morrer. Duração. Ele vai durar até tal arco, depois ele morre. Ele vai se garantir até não sei o que, depois ele morre. E aí a gente tem todo o rolê do quê, né? A gente tem com o fato que o LOL morre por conta do tipo de personagem que ele é. Toro, nada kono jinoryo. Ude wa dou shita? Oi! Shikkari shiro. Toro, oi! Toro! Ah, ele não chama ele de LOL, ele chama ele de Troll, que da hora. É extremamente especial e não sei o quê, porque ele consegue transformar as pessoas em imortais, né? Transforma alguém em imortal, ao custo de uma vida, tá. Ore ni ope ope kyūkyoku no waza, furou shijutsu wo hodokoshi, soshite shinne. Aí a gente tem o fato secundário, que a gente vai abordar mais pra frente, de que o Luffy vai morrer também, né? O Luffy vai morrer.
E aí, tem todas as teorias. Não faz sentido, não. O Luffy não. Não serve apenas pra deixar uma pessoa imortal, como serviria pra trazer alguém de volta à vida. Já que, assim, se é um poder que pode deixar você imortal pra todo o resto, pra sempre, trazer alguém de volta à vida não é nada surpreendente. Não é nada absurdo. Eu acho o mínimo que a fruta dele devia fazer. A fruta dele é um coração. É o mínimo que ela devia fazer. E eu acho que ela vai fazer. O LOL vai lá, vai ter todas as coisas, vai se empenhar, vai aprender mais sobre os Di, vai ficar mais ligado na história, vai perceber a importância do Luffy pra toda essa história, e quando acontecer um desastre com o Luffy, e essa é foda, relacionado ao Shanks, não necessariamente vai, aí o LOL vai falar, tá, é agora que a gente toca pra frente, é agora que a vontade dos Di, isso ia ser foda pra caralho, levar seus objetivos pra frente. Mugiwara no Ichimi wa kore made arairu kiseki o okoshite kita yatsura da omae ni wa Mugiwara ya o taosene. E aí ele se sacrifica pra ressuscitar o Luffy, certo? Que top, seria o nosso top personagem, mas... É isso, ele vai morrer em algum momento, alguma coisa. Luffy? Só fala, não, não tem a mínima possibilidade. Caralho, ia ser foda também. Mas ele ressuscitasse. Mas... Não tem a possibilidade do Luffy terminar. Sim. Zuibun omae o shinrai shiteru you datta no ni na. O mai, kiseki o misete kureru ndatte, Mugiwara. Nossa, que foda do Flamengo é brabo, velho. A última cena de One Piece, o que que é? Vai tá lá, todo mundo se reorganizando, não sei o quê. Não, vamos deixar cargo com tal pessoa, com tal não sei o quê. O Luffy vai olhar assim, depois de ter tudo resolvido, vai falar, irmão, não quero saber de nada disso. Vai montar no barco, vai meter o pé. Meter o pé, que nem ele sempre fez. Ele não quer nenhuma responsabilidade, não sei o quê. Ele não quer que a tripulação dele fique assim. Não, eles vão tocar a vida, continuar vivendo pelos mares, enquanto o restante organiza. Vivi, Sabo... Todo mundo. Toda essa galera, né? O pessoal que sobrevive, os revolucionários, a parte que sobrevive da marinha, que vai depor todo o governo mundial, etc. Esse pessoal vai se reorganizar, vão contar com a presença dos Mugiwara, que vão meter o pé e não querem saber de nada, certo? Então, certo. O final de tudo, Luffy está vivo, mas ele vai morrer no meio dessa jornada. Eu também acho. Morre e volta. Por mais que pode até nem ser o Europa, vai trazer ele de volta. Mas que ele morre, ele morre. É isso, quero que você deixe aí embaixo nos comentários quais personagens. Achei muito da hora. O que vocês acharam? Que não vai morrer ninguém, porque vai. Vai. Sabe? A vida é longa, vai ter muita guerra, muitas coisas. Vai morrer muito personagem, velho. Não tem como, mano. Ali, outra vai morrer. Eu lembro quando o pessoal falava, não, o Guto é maluco. O Guto falava aqui, não. Como assim o Guto fala que o Sabo tá vivo? Como assim, não sei o quê? Isso muito tempo atrás. Oh, nossa, oh, caraca. Ó, ó. E ó quem tá aí hoje em dia. Bem que ele pode estar morto agora de novo, né? Mas... Bom, Sabo tá vivo. Ninguém sabe. Tchau pra vocês. Tchau. E um abraço. E aí, meus queridos, que vocês acharam desse vídeo? Vocês concordam com a opinião do nosso querido Guto do canal Cronosfera referente aos vilões? Eu acho que sim, Akainu morre, Garp morre, Shanks morre. Se o Barba Negra não morrer, pode ser que ele fique incapacitado de alguma forma e ele visualize o novo mundo. Ele veja como vai ser o novo mundo e se encante com aquilo, mas, por exemplo, às vezes ele pode ter ficado, sei lá, tetraplégico ou alguma coisa do tipo que ele não consiga se mexer, mas ele consiga visualizar o novo mundo e perceber que a forma como ele estava querendo criar isso foi errado. Isso ia ser da hora, pelo menos na minha humilde opinião. Agora, voltando ao pessoal da Marinha... Não, da Marinha não. Ao pessoal do Luffy, né? Mano... Zoro morrer ia ser impactante pra caralho, principalmente se for algo parecido com o que o Guto descreveu aí, tipo, com ele erguendo a espada e falando: Luffy, você é o rei dos piratas e eu me tornei o maior espadachim do mundo, meu dever está cumprido. Nossa, ia ser muito da hora, ia ser foda mesmo. Crocodile morrendo, salvando a Vivi também seria bem impactante, daria tipo um desfecho interessante pro personagem, ia ser da hora. Mas eu acho que morre mais alguém dos Mugiwaras daí. Eu acho que um personagem que, tipo, se morresse não ia fazer tanta falta, na minha opinião, me corrija se eu estiver errado, seria o próprio Frank. Eu não sei se ele ia... Nossa, meu Deus, o Frank morreu! Eu acho que, tipo, seria interessante pra obra e não seria tão sentido pelos fãs, pelo menos na minha humilde opinião.
comenta aqui o que você acha, beleza? Então é isso, lembrando que o primeiro link na descrição é o link do nosso querido Guto do canal Cronosfera. Se você puder deixar um like lá no vídeo dele, deixar um like aqui no meu vídeo, é o maior dos mundos, beleza? Então é isso, muito obrigado, valeu, falou e até o próximo vídeo! Fogo nunca se apague, luto até que minha vida acabe. O Zed no Hokage, Naruto no mar. Meu Jetta, lindo de azul pro vermelho carmesim. Deixa vocês com medo, é